Deus que quer e o poder é bom. Se que tu é meu caso, eu vou te pedir de cuidar da pobreza, da obrando tanto para o nosso marido. Foi voz do possível por vai, desse não pode comunicar.
dobro, samo sliko. As palmas, né? Thank you.
patroni niso rezultati.